poderia salvar o mundo. Agora olhe para ele. E mais um ataque terrorista envolvendo aprimorados. 251 pessoas a bordo do voo 451 da Sister Lines foram mortas quando um passageiro aprimorado invadiu a cabine do avião e matou brutalmente a tripulação. Detalhes recuperados da caixa preta sugerem que o homem possa ter sofrido flashbacks do incidente dos aprimorados. Aquele dia horrível há 2 anos, no qual os aprimorados do mundo todo realizaram uma matança e causaram a maior perda de vidas da história recente. Às vezes, precisa se desapegar e aceitar o que se tornou. Não tá ficando doidão pra cima da gente, né, primado? Bom, se eu ficar, MacReady, eu garanto que vai ser uma surpresa. Agente Jensen, será que vamos ter algum problema? Não, senhor. Não há motivo pra pensar que teria. Ótimo, porque você é o único agente aprimorado desta equipe e eu pretendo fazer bom uso de você. Escutem todos. Temos uma tempestade de areia vindo nos pegar e não podemos cometer erros. Estamos atrás de um traficante de armas chamado Shepard. Ele é ex-Bell Tower, um dos comandantes das forças especiais que desapareceram durante o incidente. Ele saiu do esconderijo? Não pode ser coisa boa. Não é. Está roubando armas e aprimoramentos militares e vendendo a terroristas. Este é Aaron Singh, o agente infiltrado que atraiu Shepard para fora do esconderijo. É o melhor da Interpol. Por 3 anos, ele deu duro para se aproximar dos Jin, um cartel de tráfico iraquiano que infectou o Hemisfério Oeste como uma praga. Na semana passada, nosso traficante de armas mandou uma mensagem aos Jin oferecendo uma porrada de itens do mercado negro baratinho. Eles mandaram o Singh cuidar da compra. Eles não vão gostar quando a Interpol interromper a festa. O disfarce do Singh é assim tão bom? Por enquanto é. Precisamos que continue assim. É aqui que vai ser a negociação, em um hotel inacabado que foi abandonado desde o incidente. Mas ele não é nada bonito por dentro. Deixa eu adivinhar, a maioria dos trabalhadores tinha aprimoramentos industriais. Aí, surtaram durante o incidente e as coisas ficaram densas rapidinho. E ninguém, exceto por uns drogados sem teto, entrou naquele lugar desde então. Então qual é o plano, diretor? O Singh vai encontrar o Shepard no térreo, dentro do átrio principal do hotel. Ele enviou o grosso do grupo dos Jin para a cobertura para ter o terreno alto. Quero a equipe do MacReady posicionada, mirando no átrio para prendê-lo. Jensen, você vai sozinho, vindo do telhado. Meu objetivo? Impedir que os Jin venham para a festa. Até onde a gente sabe, só um caminho conecta o átrio ao andar da cobertura. Tem um fosso de elevador aqui. Quero que bloqueie o acesso. Tudo bem. Só me solte. Você planeja usar só os seus aprimoramentos nisso aqui? Eu recomendaria levar algum equipamento, por via das dúvidas. Temos um agente infiltrado. Pode ser mais fácil manter a cobertura se ele não for o único sobrevivente quando isso acabar. Bem pensado. Sim, porque se acontecer alguma coisa com ele, vão ter que contar para a esposa dele, depois de saírem do hospital. E o alcance? Tem muitos espaços abertos e tetos altos ali. Mas também tem um monte de salas apertadas. Então seria uma merda mesmo. Não estou querendo cair no braço com ninguém lá. Me dê algo com alcance. A escolha é sua. Menos chances de ser visto e comprometer o Singh. Mais uma coisa, Jensen. O Singh disse que os Jin estão usando uma espécie de dispositivo Wi-Fi para ampliar as comunicações. Ele tem mais chances de manter o disfarce se você o desativar. Vou ficar de olho nisso, mas não estamos com pressa. Você disse que tem uma tempestade de areia vindo. Tem. E recebemos as informações da missão de última hora. Então, estamos correndo um pouco. Se for o caso, a sua prioridade máxima é manter os Jin fora do átrio. Entendido. É hora de deixar de lado os pensamentos felizes, senhores. Estamos chegando ao prédio-alvo. Você primeiro, Jensen. Vamos nessa.
líder da força-tarefa. Aqui é o líder Faca. Ative os drives silenciadores e desça para 1-5. Líder, aqui é Jensen. Estou no telhado. Entendido. Vá para o prédio. O caminho de acesso que precisa bloquear está no fim das coberturas. E não se esqueça que o caminho direto pode não ser o mais fácil. Entendido. McCready vai informar quando a equipe botar os pés no chão. Câmbio, desligo. Jensen, estamos em solo avançando com o Sogon até... Ah, porra! O que foi? Os Jin botaram os geradores para funcionar. Vamos ter que hackear os acessos. Você vai gostar, McCready. Eles têm cores e formas. Só se lembre que vermelho é ruim. Vai se fuder.
malditos invasores. Acho que foi o último. Vou fazer outra varredura da área só por garantir. غلط بالمكان هذا. Jensen, Mac, escutem. O Doppler mostrou que a tempestade está vindo rápido. Vai ser grande e vai chegar com tudo. Odeio a porra do deserto. Confirmação visual? Sim. O tempo não é nosso aliado. Entendido. Entendido. MacReady, como você está? Mais lento do que esperado. É como se alguém tivesse cavado um cemitério aqui. Como é? Quando a merda aconteceu em 27, a correria deve ter ido para as escadas. Lá tem cadáveres por todo lado. Alguns dos seus primos também, Jensen. Quer que eu pegue alguma peça? Tá falando pra dentro, MacReady. Fala pra fora. Jensen, qual é a situação? Abrindo caminho até as coberturas. Lembre-se de ficar de olho no amplificador de sinal dos Jin. Se puder, desative-o. Entendido. علينا هنموت.
passar. Escuta todo mundo. O Cheng hackeou o sinal de rádio dos Jin, verificando a conexão agora. Vamos ouvir o Singh a qualquer momento. Khalil, الراجل اللي هيبقى علينا الحاجات جاية كمان شوية. روح قول لبقية الناس ان انا هعصلكم وخليكم يعني منتظرين. Conexão limpa. Na escuta. Ótimo. Vou reconectar a gente quando a negociação começar. فينك يا سينج؟ الوقت بيعدي بسرعة. Além de fazer tudo da TN. Deveríamos estar no ato com ele, não aqui. Ah, tá aí. Eu vou checar daí para tomar. Me tem aí, lá zinês ele está. Mas se a gente quiser, vamos forward, mas ele é ele, o meu infante é forward. Jensen, estamos no átrio, nos posicionando no terraço. Qual a sua situação por aí? Em movimento. Se apressa, porra. O helicóptero inimigo está chegando e a tempestade também. Já desativou o amplificador de sinal? Negativo, não encontrei. Então é melhor esperar que a cobertura do Singh aguente. Do contrário, vai responder a mim. Ma fiz haga. دايما مفيش حاجة. دوشة. دايما بيكون في حاجة تعتني العميل. Aqui é Jensen. Caminho de acesso e cobertura segurado. De não ser um problema. Câmbio. Entendido. É, tava na hora. Helicóptero inimigo avistado. Muito bem, equipe. Assumir posição e aguardar. Strike 1, em posição. Strike 2, em posição. Strike 3, pronto. Strike 4, em posição e aguardando, chefe. Olhos atentos, armas destravadas, pessoal. É mesmo, baba-ovo. Para de falar merda, Halliday. Cala a boca, vocês dois. 5 em posição. Todo mundo atento. O Singh está de olho no comprador. Conectando agora. O alvo está no AO. Lembre-se, Singh está lá embaixo. Cuidado com o fogo. Você tem coragem, Singh. Executar uma compra com uma tempestade de areia? Não posso levar o crédito pela natureza? Pode me chamar de Shepard. Que bíblico. Essas são as armas? Os aprimoramentos estão mais difíceis de conseguir. As armas estão no helicóptero. Me mostra o dinheiro logo e vamos... Mas que... A
floresta foi invadida. Shepard está morto. Quê? Quem foi? O que está acontecendo lá? Miller, não são os Djinn. Repito, não são os Djinn. Estão atrás das armas. Abrir fogo! Abrir fogo! Atire à vontade! Fogo nele! Estou correndo pelo helicóptero. Tem Isla Miller. Negativo, negativo. Estamos sob fogo pesado aqui. Não podemos deixar o helicóptero decolar, Jensen. Deixa comigo. Isso é ruim! Estão se aproximando! Vamos perder o Sim, Jensen. Não consigo alcançar ele. Jensen, essa tempestade pode ter conseguido um tempo pra gente, mas você precisa desativar o helicóptero. Entendido. De ataque, o alarme. É o Sing. Repito, Sing está morto. Caralho, bom trabalho, Jensen. Você é um cuzão mesmo. Está prestes a decolar. Aproximando! Vamos perder o Sim, Jensen. Não consigo alcançar ele. Jensen, essa tempestade pode ter conseguido um tempo pra gente, mas você precisa desativar o helicóptero. Entendido.
Jensen, equipe de ataque, o alarme. É o Zink. Repito, Zink está morto. Caralho, bom trabalho, Jensen. Você é um cuzão mesmo. Se apressa! O helicóptero está prestes a decolar! Sem tempo. É agora ou nunca. Precisa deter o helicóptero. Miller. Alvo inviável. Repito, alvo... Jensen. Não vou deixar que aconteça de novo. Quantos eventos em Dubai nos custaram? Eles sabiam dos riscos. Quantos a gente perdeu? Só sobraram 3. Contudo, conseguimos extrair a maioria do carregamento. A missão foi um sucesso. Obviamente, sua escala de sucesso é generosa. Contudo, a natureza errática do ataque pode nos beneficiar. A Interpol ficará confusa por semanas e com nossa contínua orientação, as pessoas vão acabar mudando de opinião. Afinal, viemos para ficar. Isso nunca mudou. Você acha?
Será que é preciso lembrá-lo do quanto a gente se desviou do caminho? O incidente dos aprimorados causou um cisma na sociedade. As coisas estão piores do que projetamos e ficando mais instáveis a cada dia. Isso não será tolerado. Para garantir o sucesso do nosso ideal, os elementos perturbadores devem ser extraídos. Ninguém aqui discorda de você. Mas me deixe voar até Nova York e irei avaliar a situação pessoalmente. Talvez a gente já tenha os votos que precisamos para assegurar a aprovação da lei de restauração humana. Muito bem. Stanton, acompanho. Precisamos fazer pressão política e financeira para calar a todos que se opuserem. Prossiga. Elizabeth, vou contatá-la mais tarde. Isso não vai dar certo, Lucius. Mesmo com o dinheiro de Dell. Você sabe o que Rand encontrará em Nova York? Homens fracos e ineficientes. E como Nathaniel Brown ainda é um fator desconhecido... É claro. É por isso que estamos prosseguindo com nossa estratégia alternativa. Você já prometeu muitas coisas no passado, Bate. É sua chance de cumpri-las. Tudo está no lugar. Podemos iniciar quando você desejar. O quão seguras são as comunicações, Bob? Janus parece ter olhos por tudo hoje em dia. Ele e seu coletivo, Jagannatha... Janus não será problema. Eu tomei providências. Dubai estabeleceu os alicerces. Agora é hora de chamar a atenção de todos. Paige, ative a célula dormente. Konečná stanice Růžičkovo nádraží. Příjezd za 5 minut. Jensen, estou saindo do trem agora. Entendido. Vamos conversar quando você chegar. Está vindo direto para o escritório? A menos que tenha problema no ponto de controle. Seus papéis devem estar em ordem, então só fique na sua. Câmbio desligo. Desligado. Documentos. Deve estar tudo em ordem. Não, temo que não esteja. Quê? Como assim os documentos são inválidos? Você acabou de deixar uma mulher passar. Eu? Cura. O que foi? Nome. Lá mesmo, nosso. Desculpe. Droga. Curva! Seu latão maldito! Por que não olha por adiante? Aqui, deixa eu te ajudar com isso, senhora. Senhora, é sério? Poderia ter dito docinho. Recebeu a minha mensagem sobre Dubai? Sim. Fico feliz que esteja bem, Adam. Aquela emboscada pareceu bem ruim. Não foi o esperado, isso é certo. Alguma ideia de quem tenha sido? Tenho certeza que a Força-Tarefa vai descobrir algo. E que não vai ser o que o coletivo Jagannatha descobriu. Mas é meio estranho, não acha? A Interpol envia sua equipe, a equipe de Praga, para Dubai em primeiro lugar? O Miller disse que estavam enrolados. Informações de última hora. Éramos a única equipe disponível. É, bom, isso é mentira. Melhor ir andando. O coletivo tem ficado de olho em todas as divisões da Força-Tarefa desde que te colocamos em uma delas. Eles têm uma equipe em Oman. Poderiam ter estado lá bem antes do que vocês. Então por que nos enviaram? Não sei. É isso? Se a Força-Tarefa for uma fachada Illuminati, como todos suspeitamos, não faz sentido enviá-la para uma emboscada. A menos que queiram que nossa equipe veja algo, oficialmente. Ao
com'è? Si prestessi papiri. Si prestessi papiri da inspezione. Não faça um escândalo. Eu pensaria nisso, Alex. Desastavo isso. Eu juro que só piorou aqui nos últimos dias. Todo mundo está se cuidando, apavorados que aprimorados como nós ataquem novamente. Alguém provavelmente vai. Trate as pessoas como animais por tempo suficiente, eles vão começar a agir como tal. Você diz isso como se não pudéssemos impedir isso. Já tentei há 2 anos. Não deu muito certo. Então o quê? Qual é o problema? Tá dizendo que devemos desistir? Deixar o ódio e o preconceito tomar em conta? Pro inferno com isso. Estou dizendo que só posso ir atrás de inimigos que posso ver, Alex. Os homens que causaram isso tudo, os verdadeiros detentores do poder, eles é que eu preciso deter. Eu sei. Você, eu, o coletivo Jaganata, estamos todos tentando impedi-los. Mas não quer dizer fazer vista grossa pra... Me ajude a encontrá-los. Volte para a fila. Aqui, aqui. Espera aqui. Na fila. Espere. Apresente seus documentos. Se comporta, latão. Eu não acredito que está fazendo isso. Você que pediu isso. Tira sua mão daí. Torna isso mais difícil do que precisa ser. Stop. Detesto essa cidade. Vamos. Se tiver razão sobre Dubai, sobre os Illuminati, precisando que a sua equipe seja testemunha, então precisamos descobrir o motivo. Quem te deu as ordens de mobilização? Foi o Miller. Mas deve ter vindo de algum escalão acima. Não quer dizer que ele não está por dentro. Já ouviu falar da SNI? A subnet neural, claro. Na TF-29, os diretores a usam para planejar operações e se comunicar em particular no ciberespaço. O que é isso? Chip de sussurro. Dispositivo de escuta sob medida. Janus o projetou para caber na placa-mãe da SNI. Ah, Janus, o elusivo, líder dos hacktivistas. Algum dia vou conhecer o cara? Um dia, talvez. Agora você precisa se concentrar no Miller e encontrar o jeito de acessar a placa-mãe da SNI. Vamos conversar. Interface ligar. Merda. Alex, é o Adam. Ei, que voz de merda. Como está se sentindo? Um pouco doído, mas vou ficar bem. Você está bem? Ah, sim, sim, estou bem. Já passei coisas piores. Deus, que merda pensar assim, ah. Escuta, Alex, meus sistemas estão surtando um pouco.
Preciso dar uma olhada nisso, mas se quiser se encontrar ou... O quê? Não, não, não. Eu tô bem, cara. Você se cuida aí. A garota aqui é dura na queda. Me liga quando estiver útil de novo, tá? Tá bom. Eu ligo. Até mais. Abrir persianas. Bom dia, Adam. Você tem uma mensagem nova. De? David Sarve. Escutar. Adam, é o David. Sei que já faz um tempo, mas depois do que aconteceu em Praga ontem... Escuta, seja qual for o motivo que fez você não entrar em contato esses dois anos... Bom, a vida é curta demais. Tô indo pra Londres em breve, mas... Me liga. Salvou o número dele? Sim, Adam. Basta ativar o aparelho de TV. Vou mantê-lo seguro. Como quiser. Dinheiro dos contribuintes para construir áreas especiais para vocês.
Quando a legislação força os aprimorados a saírem de suas casas e irem para ambientes segregados, está claro que não há razão presente, apenas medo e conveniência. E é por isso que eu me mudei para o Complexo Uduleck. Achei que você tivesse sido forçado a sair do seu país natal, a Alemanha. Não houve alegações de que... Essas acusações eram falsas. Quando cheguei a Praga... Foi um bombardeio terrorista em uma igreja local. Adam, obrigado por me retornar, filho. Sarif. Ouvi a respeito da bomba em Praga, está em todas as notícias. Alguém que você conhece se feriu? Você me conhece, costumo ficar na minha. Estou surpreso de você saber que estou aqui. A Interpol me ligou quando você se candidatou ao trabalho. Parte de uma extensiva verificação de precedentes. Eu dei uma ótima recomendação. Valeu. O que você quer? O que eu quero? Cruzes, Adam. Eu sei que eu fiz algumas coisas questionáveis no passado, mas... muita coisa aconteceu nos últimos 2 anos. Para nós dois. Mas você obviamente caiu em pé, diferente de várias outras pessoas. Eu tive sorte. Eu quase morri em Pantié esperando as equipes de resgate. E perdi muito tempo também me recuperando das feridas. Você voltou direto para Detroit. Você viu o que aconteceu com a Sarif Industries? Eu dei uma olhada rápida. A humanidade tinha medo do potencial que nós oferecemos e eles atacaram. Invadiram o prédio, roubaram o que puderam e queimaram o resto. Aqueles abutres da Taeyong Medical pegaram o que sobrou. Às vezes um sonho tem que morrer para que um novo possa nascer das cinzas. A sua mensagem disse que você estava indo para Londres. Viagem casual ou tem ligação com um novo sonho? Eu estou em reunião com o Grupo Santor, Nathaniel Brown e seus investidores. Santor? Eles construíram o Complexo Uduleck, o gueto primado daqui de Praga. Por que está encontrando eles? O Brown tem um grande plano. Ele quer focar em soluções reais, ideias que vislumbrem o futuro. Já ouviu falar na iniciativa Porto Seguro? Ouvi falar de Rabia. A cidade que ele e a empresa dele estão construindo no deserto para os primados. Rabia é só parte disso. Estamos falando de arqueologias autossustentáveis que podem ser replicadas em qualquer lugar da Terra. Cidades construídas por aprimorados para aprimorados. Onde o sonho da evolução humana autocontrolada vive? Pode não parecer agora, filho. Mas um dia as pessoas vão superar o incidente. E quando isso acontecer, estaremos prontos. Fico feliz de termos conversado. Eu sempre tentei cuidar de você, sabe? Aquela explosão de ontem. Você não ligou para falar da bomba. Só perguntar. Não é nada, sério. Eu só preciso de uma assinatura para terminar de preencher a papelada da falência. Precisa da minha assinatura? Parece que houve algum tipo de confusão burocrática causada por você ser declarado morto por 1 ano. O apartamento em Detroit foi arrendado no seu nome, mesmo que tenhamos pago por ele. Tudo bem, envia a papelada. Obrigado, Adam. Eu agradeço, de verdade. Adeus, Sarif. Finalmente ter notícias suas, agente. Está bem? Desculpe pela ausência. Vou para o escritório logo que der, mas meus aprimoramentos levaram uma surra no ataque. Preciso dar uma verificada neles. Claro. Temos muito trabalho pela frente, Jensen. Vejo você quando chegar. Dr. Coller, preciso fazer uma visita.
Jensen, meu Tecno Underking favorito. Claro, cara. Que tal amanhã umas... Que tal agora? Agora é uma boa hora. Alguma coisa errada? Ah, nada para se preocupar. Só pega o metrô, o que for. Rápido. A porta da frente não é a opção pacífica, entendi. Visual interessante. Ela costumava ser babado. Biocélulas, anestésicos, bem ali. Sabe, está dizendo que ele passou do... aquele ataque. Membro da ARC. Tenho que manter o controle. Ele superou sua utilidade. Louvado seja o Deus Max. Estamos no início de uma nova era. Se isso for verdade, pode ser o mesmo que comprar um prédio. Tá bom. Gente, pode ajudar. Posso ir agora? Não sei por que deixamos eles saírem do distrito. Tá procurando pelos melhores preços de Praga? Não tô falando de cachorros quentes. Se o seu negócio não é cachorros quentes, por que você não tem uma loja? Veja bem, assim mantenho meus custos baixos e consigo oferecer preços reduzidos para os clientes. Um empreendedor. Pode crer. O que você tem? Bom, tenho informações, do tipo que tem valor. Informações confiáveis são sempre úteis. E como não seriam? Mas só aceito pagamentos em neuroposina por elas. Não tenho. Lamento, mas aí não tem negócio. Pode me procurar quando tiver, ok? Espera aí. Quer me dizer que você está mais preocupado com o crime organizado da nossa cidade do que com ataques terroristas? Você, para onde está? É, você, fique de joelhos! Mãos atrás da cabeça! Sim, não vamos tolerar interferência. Sim, ou ele está lá fora, não se mexa. De merda. A loja fechou, Oilbock. Atendimento privado. Vaza, Bratisca. Tô falando sério. Vi ele ontem à noite, atrás do restaurante. Carregava uma maleta em uma mão e uma sacola na outra. Estou aqui. Escapar do corpo, faça isso. Sério. Isso. Seus documentos expiraram. Mas acabaram de prorrogar meu contrato. Preciso chegar ao trabalho para que possam validar meus documentos. Acho que você deveria ter pensado em documentos. Esses documentos estão vencidos. Eu tirei ele na semana passada. Não, eles venceram na semana passada. Sim, você tem alguma pergunta? Como funciona essa rapia? Precisam de primados para construí-la ou querem que a gente viva? Ei! Jensen, está por perto. As coisas estão complicadas por aqui.
Você bem que poderia ajudar. Estarei aí quando puder, Connor. E? A música. Tá na minha Alguma cabeça. Coisa errada? Me faz lembrar uma... O que você quer? Fique longe, Latras. Detesto assistir as notícias. Guerras, fome, assassinatos. Ah, merda. Sou eu ou virou um inferno depois do acidente? Não, tem razão. Milhares de empresas fecharam. Já tenho problemas suficientes. Mas a gente sabe. Nossa, por que não botaram mais gente pelo acesso? Você não tem as permissões certas. Tem alguma coisa errada. Se tiver, o erro não é meu. Olha só pra você. Vejo que viver com a sua mãe tem mantido você bem alimentado. Então, o que eu trazo a prata? Sou aqui pra arrumar o emprego. Por amigo. Você está escondido, tá? Lemlitska e Edensuka. Dica. Vai me recomendar por onde? Takjeta. Ani to nebolelo, že? Sempre fico nervoso quando entro no metrô. Não gosto da impressão. Ansioso. Vai me recomendar? Se é o que você quer, meu caro. Aguenta aí, Latão. Deixa eu ver a licença e anda logo. Tenho certeza que está tudo em dia, gente. Qual é o problema? Estou te atrasando para algo importante. Isso é um BH-847. Ah, é mesmo? Parece impressionante. Você vai ser um problema? Não faça contato visual. Você pode passar nesse ponto de controle. Vai cuidar da sua vida. Tá calmo hoje. Merda, não vou terminar isso. Parece que vão ser mais horas. Tomara que seja rápido. Detesto ver o que esses primatas fizeram. Gente como essa? Fica longe, primado. Vem agora. Aí, Copec. Adorava ir lá com você. Tanta magia. Senhor, há uma vida melhor para morar. Para você. Claro que é mais fácil. Não, desculpa. Clima ótimo para passear. Não tem um momento melhor. Você está invadindo o Homem de Metal. Devem querer sair. Senhor? Queria umas salsichas ou um marshmallow. Não faça nada, suspeito.
que é isso? Acho que não tenho nem as peças certas aqui. Foi terrível. A cada solavanco e tremor, eu só estava... Esse lift é uma facteira, e é que nós estamos. Área livre de atividade suspeita. É, eu sei. Ridículo. Quem ouve esse... Tomo as cenas com nada. Fica fora do caminho dele. Maldita aberração. Estou sentindo essa voz, sim.
tô bem aqui. Eu acho. Que merda é essa? Me deixa em paz. Vai embora. O que que... O que que... Oh!
Ele não tem pautinha. Ele tá aqui. Ele é bom, hein? O escritório principal tá vazio. Não é nada demais. Quanto tempo vamos ter que perder aqui? Esse lugar é uma zona do caralho. Morre, latado! Vão e vigiem as portas. Eu olhei tudo. Isso é ridículo. Aliado! Quem está atirando? Merda! Aberto, cara! Vem pra cá! Eu lembro que é vermelho. Jensen, meu Tecno Underkind favorito. Desculpa pelos capangas, cara. Eles não deram muito trabalho, deram? Eles não vão incomodar mais. O que eles queriam? Seu dia de proteção está atrasado? Eu não acho que seja pelo dinheiro. Tive um mal-entendido com Otaro, chefe deles. Sabe como é com esses criminosos? O suficiente para saber que nada é apenas um pequeno mal-entendido. Políticas internas de Vale. Eu dou um jeito. Vou falar com o chefão em pessoa. Logo que as coisas se acertarem. O dia depois do atentado, cara, bom, é assustador, não acha? Fico surpreso que as pessoas ainda saiam na rua. Às vezes as pessoas não têm escolha. Os meus sistemas foram afetados. Estava esperando que pudesse ajudar a botar tudo em ordem. Quer dizer que foram afetados? Ah, merda! Por que não disse logo? Precisamos colocar você na cadeira. Sabe que eu sempre quis dar uma olhada de perto nesses seus aprimoramentos da Sarif. Certo. Vamos amarrar bem. Ligar o gás. E bem, aí eu meio que mergulho de cabeça, sabe? O que é que você vai fazer comigo? Ainda não sei. Primeiro preciso entrar aí e ver o que há de errado. Mas não se preocupe. Não farei nada que eu não faria comigo mesmo. Além do mais, você já esteve aqui algumas vezes. Sabe que sou profissional. Você nunca precisou me anestesiar antes? Eu também não vi você no dia depois da explosão.
Foi um choque enorme para os seus sistemas, cara. Kabum! Agora, vai querer que eu dê um jeito ou não? Espera um instante. Você vai me apagar por quanto tempo? Isso os Devali mandarem reforços. Ah, você está enrolando. Aqueles analfabetos não vão entrar aqui. Não tenha medo da cadeira, tá? A cadeira é gentil. Eu prometo. O negócio dos Duvali não é nada. O Otar está se cuspindo onde não deveria. Preciso que me conserte, Kohler. De certa forma, seus problemas são meus problemas. Que meigo, Jensen. Otar Botkovelli é o cara número 2 nos Duvali. Os homens lá fora eram dele. Só que o chefão mesmo é Radit Nikolatzi. Ele é o número 1. E eu conheço Radit. Então não se preocupe com isso. Agora, vamos continuar com o procedimento ou não? Certo. Vamos acabar logo com isso. Relaxa, Jensen. Vai ficar tudo bem. Você não vai nem saber que estou aí. Vai se sentir leve, distante, como se fosse outra pessoa. Mas o Kohler vai te trazer de volta e fazer você ser você de novo em um piscar de olhos. Conectados, mas você tem uns aprimoramentos estranhos, tipo eu. Não deveria ter nem... Aqui, deixa eu pegar uma água. Ou algo mais forte, talvez. Água. Pode deixar, Jensen. Só relaxa, tá certo? Não surta. Reiniciar foi o único jeito de te salvar. Me salvar do quê, Kohler? Derretimento do núcleo. Você quase derreteu a minha cadeira. Então, eu te reiniciei e achei esses... eu acho melhor te mostrar o que achei. Liga o seu monitor de sistema. Você precisa ver isso, cara. Esses são os seus implantes. Já conhece todos eles, não é? Sim. David Sarif os instalou. Levou 2 anos para meu corpo se acostumar a tudo. Certo. Bom, eu tive que desfazer um pouco desse processo de acostumar. O que quer dizer, Kohler? Porque eu me sinto diferente. Alguma coisa estava tentando sugar a sua energia. Não consegui descobrir o que era até reiniciar. O seu zero de fábrica não é o zero padrão. Que é isso que estou vendo? Aprimoramentos experimentais do caralho, cara. Escondidos no seu corpo. Você está me dizendo que tenho mais implantes do que eu achei? Mais do que o seu corpo aguenta. Massa, não é? Ainda não sei. Quero mostrar o que acontece quando ativar um desses caras. Tá tudo bem, Jensen. Um não vai te matar. Você já disse isso antes. Tá tudo bem, Jensen. Um não vai te matar. Você já disse isso antes. Tá tudo bem, Jensen. Um não vai te matar. Você já disse isso antes.
viu isso? Um baita pico no consumo de energia? De onde diabos vieram essas coisas? Não sei dizer. Tudo que eu sei é que a explosão deve ter ligado eles. Mas cara, você vai querer usar essas porras doidas. É o seu direito. Só temos que garantir que você não frite. Agora, acho que posso ter uma ideia de como fazer isso. Tenta desligar um dos seus outros implantes. Sabe? Só por diversão. Vai lá, Jensen. Desliga um dos implantes que não esteja usando. Vai lá, Jensen. Desliga um dos implantes. Viu isso? Resfriou na hora. Você tem o poder de balancear o seu sistema se quiser. Só não vai ativar tudo ao mesmo tempo, né? O que aconteceria se eu ativasse? Você sofreria várias panes por superaquecimento. Estamos falando de risco de danos permanentes. Então talvez seja melhor não fazer isso. Ok, pode me reiniciar a cor. Depois eu reativo o que precisar. Tá. Não vou poder estar sempre por perto assim. Não posso ficar seguindo você para reiniciar as coisas e manter a sua rede neural intacta. Sejam quais forem as suas escolhas daqui em diante, elas são suas. Achei que era para ser meu especialista em aprimoramentos. Sou especializado no mercado negro chinês, tá? As tralhas que achei escondidas em você, ligadas ao seu sistema desse jeito, parecem ser de Marte, cara. Tenho certeza que não são de Marte. É que eu fico mal. Você merece respostas que eu não tenho. Ajuda a gerenciar os sistemas melhor que qualquer pessoa em Praga e aproveitar o que descobrimos ao máximo. Mas não pode me dizer de onde diabos eles vieram? Até onde sei, David Sarif instalou todos os meus aprimoramentos. Se tem algo em mim que eu não sei, é com ele que tenho que falar. Conheço o trabalho da Sarif. Esses novos aprimoramentos, eles parecem diferentes pra mim. Digo, aquela cápsula de neodímio, quem usa fluido magnetorreológico dimórfico desse jeito? Sério, se falar com o Sarif, precisa perguntar por isso. Essa merda chama atenção, é massa pra caralho. Já vi alguma coisa assim antes? Um sistema deliberadamente oculto desse jeito? Eu não sei, Jensen. Digo, ouvi de pessoas que fizeram tratamento no mercado negro antes. Desmaiam em Praga, acordam em Xangai. Mas normalmente acordam com aprimoramentos a menos, não a mais. O que diferencia tanto esses aprimoramentos dos outros? Parecem experimentais, é isso? Tem cabos soltos por toda parte, cara. É como se metade de você não tivesse sido testada ou terminada. É incrível! É lindo, isso sim! Por que a Sarif teria escondido essas coisas em mim? Não entendo isso. Não tenho certeza que seja coisa da Sarif. A tecnologia em si é super de ponta, mas o isolamento pedorte é tosco. A montagem no osso foi feita nas coxas? Não tem o toque da Sarif. Parece algo mais recente, adaptado pra mim, mas bem mais recente. O que está pensando? Estou pensando no quanto detesto estar inconsciente. Você disse que as adições parecem recentes. Quão recentes? Coisa dos últimos 2 anos, mais ou menos. Algo aconteceu nesse tempo? Fui arrastado de dentro do mar, posto em um complexo no Alasca para me recuperar. Tem uns meses que, quanto mais eu tento lembrar, mais borrado fica. Caralho, Jensen! Isso é assustador! Esse ajuste levou mais tempo do que eu esperava. Vamos acabar com isso. Certo. Aqui. Pegue uns kits de Praxis pelo incômodo. Praxis resolve tudo. Deixa os clientes felizes. Só lembra do que eu te ensinei sobre gerenciar a energia. Vai ter que fazer malabarismos com isso. A menos que... A menos que o quê, Kohler? Pode haver um jeito de otimizar. É só que...
Teria que conseguir uma coisa com o Otar. Um calibrador de neuroplasticidade. Se houver um jeito de usar tudo o que tenho sem comprometer, quero saber dele. Estava torcendo para ouvir isso. Peço todas as minhas peças chiques num catálogo ilegal, sabe? Mas o meu último carregamento foi interceptado por Otar Botkovelli. O mesmo Otar que mandou homens procurando por livros antes? Não vou forçar você. Quero que queira fazer isso. Quero que queira ser um deus aprimorado entre os homens. Se isso for de seu interesse, então precisa saber que Otar tem um cassino ilegal no distrito de Siste. A entrada é por um pátio pequeno vindo pela rua Hlavni. Obrigado pela informação, Kogar. E obrigado pelo Praxis.